Camisa 7 do time do Magnus, tenta trocar passe de calcanhar, boa bola para o Barão, girou, olha o primeiro pintado! Gol! Com muita categoria! Mais um, cara a cara, pode pintar, bola rolada, pra fora! Dá pra fazer o bate aí, girada, batida pro gol! Gol! Do Blumenau! Olha que bom, tava na canção, bola sobra, batida pro gol! Charuto! Gol! Do Magnus! Rodrigo tá ali, Leandro Lino também, ele vai rolar pro Leandro, a batida pro gol! E a defesa de novo, mais uma! Um tapa na bola ali, contra-ataque, a batida pro gol! Rodrigo! Gol! Do Magnus! Já faz o lançamento e deu certo pro Leozinho, tapa na trave! Ela cai pelo lado esquerdo aqui, o passe não foi bom, o El dominou, rolou, vem pra batida e a defesa mais uma vez do Vini! Do direito ali passava, ele bateu pro gol! Gol! Do Blumenau! Passa a Mani, solta a bomba na perna direita! A posição já feita ali, a batida pro gol, a bola tá viva, é gol! Leandro Lino! Leandro Lino, 17 a camisa dele, deu sorte na jogada, dá pra bater daí, bem a marcação, e o gol tá vazio, a bola vai entrando, gol do Magnus, Lucas Gomes, pra decretar a vitória do time de Sorocaba, o gol tava vazio.